Tchau, então. Pergaminho precioso. Nec! Aqui está o seu precioso papiro. Muito bom, Baek. Vejo que é um homem capaz. Alguém em quem eu talvez possa confiar. O pergaminho se destinava ao general Romano Pompeu para convencer Roma a ficar do lado de Cleópatra. Ela vai ficar agradecida por você ter mantido esse segredo. Ela está na minha casa. Nós vamos para lá agora. Onde a Aya se encaixa nisso tudo? O primo dela, Fanus, disse que ela era uma mulher determinada a caçar presas letais. E por acaso, eu também tinha motivos para derrubar essas presas. A Aya teve sucesso. E eu intervi para proteger ela. Nós agradecemos. E nós agradecemos por você ter eliminado o Eudorus. Ele era um indivíduo odioso. Devo contar a você que, além de Eudorus, eu dei um fim ao Filactai de Alexandria, Gennadius. Gennadius? Estou feliz que ele morreu. Mas isto vai causar problemas para você. Os Filactai são um grupo bastante coeso. E assassino. Eles certamente virão atrás de você. Que seja. Posso saber por que queria o Eudorus morto? Sabe, o irmão da Cleópatra, Ptolemeu, é jovem e maleável demais para ser um líder forte. Acreditamos que o Eudorus era uma influência em Ptolemeu, e responsável por muitos dos males do Egito. Oh.
Aqui estamos. O casarão é por aqui. Vamos explicar melhor no casarão. A rainha usufrui da vida da alta sociedade. Me agrada que a Aya traga um pouco de sobriedade para o círculo social da Cleópatra. A sua esposa é uma mulher extraordinária. Eu sei. Bayek. Antes que eu revele todos os segredos, a Cleópatra precisa te conhecer e aprovar. Ela tem particularidades. Permita-me te dar um conselho. Quando se aproximar da rainha, dobre seu joelho em respeito. Só fale para responder. Não lhe cabem perguntas, só respostas. Não seja distraído pelas festividades. Ela tem uma grande comitiva e eles gostam de se divertir. Às vezes, em excesso. Fale claramente, em tom comedido, mas acima de tudo, não olhe nos olhos. Pronto? Mal posso esperar. Me pega! Vem aqui, vocês dois. Sim, ela me pegou com o marido dela. A sensação é muito gostosa. Por aqui. Sem problema. Ela não guarda rancor. Abelhas. Cadê o meu cachimbo de ópio? Eu durmo com qualquer um. Desde que ele concorde em ser executado pela manhã. Como o Xantides? Ele ficou bem satisfeito com o acordo. E esse apetitoso rapaz? In me roto et nebshebel? Minha rainha, este é... Então? É uma oferta generosa. Mas eu já prometi minha vida para esta mulher. Aya, aprova sua escolha. Venha, temos muito a conversar. Celebrem, meus amigos! Deveria ajoelhar-se. Ah, Vacharemta. Conheça Aya e Bayek. Eles eliminaram o Eudoros. Esplêndido. Vocês se juntarão à nossa causa? Nós não sabemos qual é a sua causa. Eudoros era um membro da Ordem dos Anciões. Os responsáveis pelo meu exílio me tiraram do meu trono. E por que eu deveria me importar? A serpente tem muitas cabeças. E são elas que compõem a Ordem. A serpente é o homem que matou meu filho. Não é tão simples. Do que eles estão falando? Eu não sei. Eles devem saber algo. A Ordem dos Anciões busca controlar todo o Egito. Ptolemeu é só um fantoche. Temos informantes em cada região. Mas eles foram incapazes de tocar na Ordem. Em todo o Egito, forças misteriosas conspiram contra nós. Por exemplo, aqui, no Delta do Nilo. Areias infindáveis engolem vilarejos inteiros. Elas são acompanhadas de uma força humana maligna. Essa força é um membro da Ordem dos Anciões, Escaravelho. E por aqui, na Terra Sagrada de Gizé? Uma figura sombria chamada Hiena controla tudo o que acontece. O que é certo é que Gizé tornou-se terra de morte e perdas. E a Mênfis também. Minha terra foi amaldiçoada. Até mesmo o sagrado touro de Apis. Aquele que chamam de lagarto usou algum tipo de
poder diabólico. Então a serpente é a Ordem dos Anciões? Sim. Eudorus era o hipopótamo. Você tinha razão, meu amor. Ele não era o último. Faltam todos esses. Quando a Ordem quer alguma coisa, como em Siuá, ela esmaga todos em seu caminho sem piedade. Primeiro Siuá, e agora Faio, é a região mais oprimida de todo o Egito. Onde o crocodilo domina com crueldade, os habitantes vivem em medo constante. É o destino que aguarda todo o Egito, se não impedirmos a Ordem. Nós temos que agir. Eles devem ser assassinados. Nós ainda não encontramos o homem que matou o Remo. A alma de nosso filho se encherá de felicidade quando eliminarmos essas pessoas. Agora você é meu Medjay. Protetor da verdadeira faraó do Egito. Então que seja. Essa noite, vamos beber, celebrar e amar. Amanhã... Cadê aquela garota infeliz? Eu disse para ela voltar logo. Ruia, onde você se meteu? Como posso ajudar? Bons ventos e rotas.
Thor! Septeni, di you have numes new Jerian? Are you a jam? Ne exis. Eu disse para ela voltar logo. Oh!
tomar cuidado agora. Chamarei as tropas! Chega! Morra! Ei! Você devia ter ficado longe daqui!
Vou! Ruia, onde você se meteu? Você, Neb, é jovem e tem pernas fortes. Perfeito para o que eu preciso. Um pombo chegou há pouco tempo. Mandei Ruia ir pegar ele, mas ela é muito molenga. Deve estar de olho no mestre de armas. Se eu vir ela... Esqueça ela. Eu quero minha carta. Corre até a torre de pombos e pegue ela. Toda notícia é valiosa ultimamente. Entendo, feitor. Verei o que posso fazer. Os pombos estão agitados. O que incomodou eles? Um mau presságio. Como o carvão foi derrubado? Que bagunça. Sangue. Está fresco. A grade quebrou quando alguém passou por cima. Muito sangue. Onde está o corpo?
Não posso te deixar aqui. Vou te levar até o Pelhas para os devidos rituais. Pobre Ruia. Se você ao menos soubesse como fazer um pulo desses, no que você se meteu? Animais, com aparência humana, caçam os fracos indefesos. Não podemos dar mole para os chacais que atormentam a nossa terra. Pelos deuses! Ruia! O que houve? Jogaram ela para a morte lá da Torre de Pombos. A sua carta. Por que a mataram? Esse é o brasão usado por Dímenos, nosso mestre de armas. Por que estava com ela? É o que logo vou descobrir. Pobre, pobre garota. Que você ande pelos campos de junco. Dímenos, estou procurando a Ruia. Eu lá vou saber. Talvez porque ela esteja com seu brasão. Merda. Bom, ela era só uma cadela egípcia, nada mais. Por que fez isso? Na verdade, eu não queria matar ela. Só queria dar uma lição pela desobediência. Ela se recusou a ler uma carta para mim. Se confesse para o Pelhas. Parece que quer o mesmo destino da Ruia. Egípcio idiota, vou te ensinar a mesma lição que ela aprendeu. Vem! Tente! Foi o Dinos? Sim. Ele matou a Ruia por simples crueldade. E morreu porque pensou que eu também era menos que gente. Que tragédia sem sentido. Era uma garota inteligente e de bom coração.
chegou. Senefer, é você? Paek, seu Silvano infeliz. Eu me chamo Claridas agora. O que você faz aqui? O Ícaro era mil vezes melhor do que você! Quem vai liderar os verdes agora, Malakia? Você não passa de um pirralho! Acha que pode vencer o Cursus Magnus? Que imbecil! Deixem o Nikias em paz. A morte do Ícaro pesou para todos. Ele tem o direito de chorar. Então, Aya veio com você? Ah, ei, vim sozinho. Foi só uma pergunta. Ei, é melhor não se meter. Tudo bem. Venha pra taverna depois. Onde estávamos? Vi você naquela corrida, mês passado. Aí eu falei, não é o seu porco que me refiro, é a sua mulher. Baek! Nossa, já faz o quê? Uma década? Mais? Você deixou o Siwa há bastante tempo, hã? E deixou também o seu nome? Tive que deixar. Claridas é um nome melhor para o hipódromo. Lembra dos cavalos que montávamos em Siwa? Aqueles pangarés. Pensei que você nunca iria embora de lá. Ah, Siwa. Pequena,
pobre e feia. Sua única beleza era Aya. O lugar mudou muito? E ela? Tudo muda. As pessoas também. Ah, preciso de mais uma. Licença, né? Ouvi o Claritas dizer que vocês montavam juntos. Meu pai, ele patrocina os Verdes. E estamos atrás de um bom corredor. Só vim aqui para beber e para esquecer. Deixa ele, Nikias. Esta noite temos homens de verdade bebendo. Venha, Vajek. Vou te mostrar uma coisa inspiradora. Corra! Corra com tudo! Para onde está me levando, Senefer? Poxa, Claridas! Não sou mais Senefer faz anos! Ah! Por que você mudou o seu nome? Para se dar bem no hipódromo, é preciso ser bem visto pelas casas gregas. Ou seja, um nome grego. Você abandonou seu nome, sua terra... Siuá não era nada pra mim. Siuá não era nada pra mim. Os gregos podem nos desprezar, mas que se dane. Eu como e bebo bem com o que ganho. Não tenho ambição de correr no hipódromo. Você? Não, nunca. Eles torcem por mim. E você precisaria de um patrocinador, uma biga de verdade. Mas o Ícaro, esse era um herói. Sabia que ele venceu 1000 corridas? E sobreviveu a 2000? Veja como amavam Ícaro. Você adotou os deuses deles também? Ai! Os nossos nunca fizeram nada por mim. Teve sorte que fui embora. Se tivesse ficado, Aya seria minha. Você é um bêbado e um babaca. Eu tive que abrir mão de muita coisa. Ah, o mundo é cruel. Você sempre me desprezou em Siuá. Você se achava melhor. Eu nunca. Tanto faz. Já achei minha fama. A que custo? Abandonou sua casa, seu nome e seus deuses. Você escolheu isso. E agora não me falta nem dinheiro, nem mulheres. Você sempre quis glória, mas nem todos querem isso. E você só queria a Aya e o pequeno Vajek. O que te fez abandonar o seu sonho? Chega! Está vivo? Você tá velho. Hora de eu afogar a cabeça.
A cerveja é mais forte que você. Pelo santo Dionísio, sobre o que você falou com Nikias ontem à noite? Nikias? Quem? Não se faça de bobo, eu te vi! Você acha que o pai dele vai simplesmente te aceitar na equipe dos Verdes? Acha mesmo que pode entrar na pista e ganhar corrida sem treinar, sem habilidade? Vá se danar! Talvez eu devesse procurar esse Nikias e ouvir a oferta dele. Se você pode ganhar, Claridas, não deve ser difícil. Melhor você ir rezar antes. Vai precisar de toda a sorte possível para sobreviver no hipódromo. Os deuses vão assistir e decidir. Você tem seus deuses e eu os meus. Veremos quem sai coberto de glória. A conversa acabou. Que os deuses te julguem no hipódromo. Dinastia Kushin.